Memória Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pessoal, estou aqui com o Lúcio, ok? Dá uma boa noite aí pro pessoal, tá, Lúcio? Boa noite, galera. Lúcio tá aí, tá? Pessoal, fazendo um retorno aqui, vocês viram que foi pancada aqui o local, certo? Da última vez, tá? Vou explicar rápido pra vocês aqui em relação à casa ali ao lado. Não consegui autorização pra gravar, certo? Então, tem que respeitar, não tem jeito, tá? Mas aqui vai ser feita a filmagem sim, ok? Pessoal, a gente vai estar entrando aqui agora, certo? Porque, infelizmente, o Lúcio passou algumas coisas, eu vou estar explicando aqui. Beleza, Lúcio? A gente pode estar entrando, sentando ali na sala, bater um papo ali? Pode, né? Pode? Conversa, a gente vai estar entrando ali, pessoal, e batendo um papo, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vamos lá, Lúcio? Vamos. Bom, dá licença aqui, viu? Pode entrar. A minha lanterna aqui, pessoal, tá com um problema que ela perdeu aqui. Cadê o negocinho que eu dei pra você segurar aqui, tá? Eu tenho que desligar assim, tá, pessoal? Felizmente, ó. Perdeu aqui o coisinho, certo? É, então, deixa eu ver aqui se tá pegando aqui. Você é louco? Calor, né, Lúcio? Tá calor. Bom, pessoal, tamo aí mais uma vez, certo? Tá? O Lúcio anda um pouco preocupado sobre as coisas, até porque quando eu cheguei aqui, certo? Ele veio me falar. Eu perguntei aí, Lúcio, como é que anda as coisas aí? Melhoraram? Como é que tá? Ele falou assim, olha, não tá legal. E eu falei pra ele, ele me falou que, só que eu não recordo se foi no domingo ou se foi no meio da semana. Foi quando que você sentiu essa forte dor de cabeça também? Foi no sábado pro domingo. Sábado pro domingo, certo? Ele sentiu uma forte dor de cabeça. Que horas que era, Lúcio? Era 2 horas da manhã. Às 2 da manhã. O que que você fez, Lúcio? Eu levantei, fui na cozinha, tomei um pouco de água e fui deitar, aí depois eu perdi a hora e não fui trabalhar por causa disso, por causa da dor de cabeça. Eu nunca senti dor de cabeça de madrugada e tem uma dor aqui na nuca, direto assim, eu já fui no médico 2 vezes, tá, mesma coisa. Bom, pessoal, vocês viram que na última filmagem que eu fiz aqui no local, ele reclamou de dores na nuca, certo? Ele achou que era o ventilador. Eu até tá aí na última filmagem, ele achou que era o ventilador, certo? Ele achou não, acho que falaram pra ele, tá? Falaram, tá? Ele passa uma semana sem ligar o ventilador. Aí eu vi que não era o ventilador, liguei por causa desse calor, né? Bom, nós entramos, mostramos ali, vocês viram as manifestações, o vulto que pegou aqui ao lado, tá? Teve um vulto que pegou aqui ao lado, isso é triste tá falando isso aqui, tá? Mas infelizmente, tá? Então o que acontece? Eu cheguei aqui, eu perguntei, ele veio falar de novo, que sentiu. Só que dessa vez foi uma vez só, Lúcio, a dor de cabeça? É, foi uma vez só. Dessa vez foi uma vez só. Então, pessoal, cara, ele teve umas dores de cabeça. Foi aí, quanto tempo faz que eu filmei aqui? Acho que tem mais de uma semana, eu acredito. Uns 15 dias, mais ou menos. Tem uns 15 dias, tá, pessoal? Tá, e ele teve essas dores de cabeça e agora voltou a ter de novo. Foi aí do sábado pro domingo, às 2 horas da manhã. Cara, não é legal, certo? E isso não é bacana. Porque ele me disse que ainda continua manifestando, continua arrastando as coisas, que Lúcio? Continua. Ainda acontece, mas não com a mesma frequência? Não, é só de vez em quando assim, mas acontece. Então, acontece, tá? Isso não é legal, independente. Cara, você é louco. Você tá ali, você não consegue dormir direito porque você não sabe o que pode acontecer. Se vem algo ali, você tá dormindo com calor desse, você não consegue nem dormir com cobertor, né, Lúcio? Você acaba descoberto ali, cara. Isso dá uma sensação horrível de que algo pode vir tá tocando em você, não é verdade? Tem ver que eu tô sentado assim, tem coisa que cai em cima do forro aí, agora não sei o que é, né, que não dá pra ver, né, cai de cima, em cima do forro assim. Olha aí, pessoal, ele escuta, você escuta, né, Lúcio? Escuto. Ele escuta cair em cima do forro, pessoal, como cai em cima do forro? Tem ver que eu até assusto, por exemplo, eu tô sentado aqui, um negócio cai em cima do forro, por cima, bate, faz peixe assim, e fica... Você já pensa na hora de me ligar. É. Olha isso, pessoal, então o que acontece, tem todas essas coisas que acontecem aqui na casa dele. Tá, eu acredito que isso deve ser uma das mais fracas, então quer dizer, existe sim algo, como eu já presenciei em vários vídeos aqui, hiper megas pancadas aqui no canal, tá, gravados aqui na casa do Lúcio, cê é louco, tá? Então é o seguinte, pessoal, vou estar pegando aqui o aparelho dessa vez, certo? Meu braço já tá doendo essa posição aqui, tá? Deixa eu segurar um pouco aqui, ó. Eu tô com o aparelho aqui na mão, certo? Ver se ele vai marcar alguma presença ou algo do tipo. Levantar aqui de novo, que senão, né? É. Tá?
Existe algo aqui próximo a mim? Existe algo queira se manifestar nesse momento aqui perante? Entre em comunicação através desse aparelho? Meu nome é Ulysses Deadline. Eu peço que vós se apresente aqui nesse momento. Entre em comunicação comigo. Só o aparelho certinho aqui, tá, pessoal? Vou fazer o seguinte, Lúcio, segura o aparelho aí, ok? Deixa eu trazer aqui. O Lúcio tá se... Opa! Parece que aconteceu algo ali, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, cara! Impressionante! Olha isso! Olha isso, ó, na mão dele. Impressionante o aparelho, tá? Cara, olha isso, pessoal. Olha isso, o aparelho dando um toque aqui, ó. Tá? Cara, é impressionante. Ok. Vou estar desligando aqui, ó. Eu tô desligando o aparelho. A gente vai fazer o seguinte, tá, Lúcio? É... Vamos fazer o seguinte. Vamos dar uma olhada aqui na casa. Tô invertendo aqui pra mim de volta. Posicionando aqui, tá? Vou estar acendendo aqui a lanterna de testa, porque ela dá uma clareada melhor. A gente pode olhar aqui, Lúcio? Pode olhar? Pode olhar aqui? Pode? Dá licença aqui, viu? Você modificou algo aqui? Tem alguma coisa, modifica, porque na sexta-feira é dia de fazer a faxina, né? Ah. Talvez fique alguma coisa fora do lugar, mas... Assim, sexta-feira eu vim, né? Talvez tenha alguma coisa fora do lugar, né? Certo. Você pode abrir aí, Lúcio? Vamos lá, Lúcio. Pessoal, eu tô com a lanterna aqui por quê? Porque as luzes aqui. Pode abrir aqui, Lúcio? Pode olhar aqui, cara. Da última vez, isso aqui batendo foi. Cara, você é louco. Foi impressionante. Tem alguma coisa que tá diferente? Ah, tá. Tá, dá licença aqui, viu? Tá, vamos fazer o seguinte, Lúcio, aproveitar. Pode acender a luz daqui, tá? Assim eu desligo minha lanterna, certo? Isso. Vamos fazer o seguinte. Vou apagar aqui minha lanterna. Não tem necessidade, vou fazer o seguinte, ó. Sério, deixa eu ver aqui. Não, não precisa, tem a luz aqui, tá? Tá acesa, tá, pessoal? A luz tá acesa, o Lúcio tá ali. Ô, Lúcio, vamos fazer o seguinte, você pode me arrumar um copo? Eu peço que você me arrume um copo e uma vela. Essa vasinha aqui serve? Pode ser daqui. Aqui. Rapaz, você é monstro, hein? É, você tem menor, não? Mas pode ser, não faz mal. Não faz mal, aquele é grande, hein? Tem certeza que não tem menor? Tenho medo aqui de acontecer algo e cair, cara, dá problema. Se você cortar aqui, tem problema? Não, tem problema. Não, corta, corta aqui, por favor, pode cortar aqui? Pode deixar menor aqui, tá, Lúcio? O importante é ela... Sim. Que eu tenho medo de acontecer alguma coisa, cara, e pelo tamanho... Aí, tá, ó, tá joia. Tá ok. Legal. Legal. Vamos fazer o seguinte, Lúcio, você senta aí, tá? Que eu vou estar sentado aqui, certo? Você pode sentar aí, certo? Isso, senta aí. Vou deixar mais perto aqui. Deixa eu pegar aqui o isqueiro, tá, pessoal? Tá deixando o isqueiro aqui na mão do Lúcio, certo? Ô, Lúcio, eu vou pedir pra você fazer o seguinte... Você cola a vela aqui pra mim, certo? Cola aí a vela. Isso. Cuidado não pingar na mesa. Aí. Ok. Deixa aqui, tá? Pode acender, Lúcio. Eu peço que você acenda essa vela aí agora, tá? Ok. Deixa eu guardar aqui o isqueiro. Vamos virar aqui pra mim. Pessoal, eu vou estar fazendo uma invocação aqui no local, certo? Tá? O Lúcio, ele tá sentado ali, certo? E o que acontece? Nesse momento que eu estiver fazendo algo aqui, eu vou estar usando da energia que é absorvida do Lúcio aqui no local, certo? O Lúcio tá aqui, ó, ok? Cadê o Lúcio? Opa, o Lúcio tá escondido ali, tá? O Lúcio tá ali, deixa eu virar aqui pra ele, certo? O Lúcio tá ali no
lugar, certo? E a gente vai estar tentando fazer uma invocação aqui agora, no momento, certo? Eu vou estar sentando aqui. Opa, bati a... Bati aqui, pessoal. Acabei batendo aqui, tá? Lúcio, peço que você me dê sua mão, ok? Certo? A outra mão eu tenho que segurar, tá, pessoal? Eu tenho que segurar aqui a câmera, não tem jeito, ok? Ô Lúcio, eu peço que você se concentre comigo nesse momento, tá? Nas coisas que andam acontecendo aqui e algo que possa te trazer tristeza, você vai me falar depois, ok? Ou algo do tipo, ok, Lúcio? Ok? Tá? Então se concentre comigo, ok, Lúcio? O meu nome é Ulysses Deadline. E eu peço que vós entre em comunicação comigo. Nesse momento, o que há aqui nesse local? Porque a minha presença, ela desencadeia espíritos obscuros nos cantos dos lugares. Eu peço que vós entre em comunicação comigo, que abra uma porta e venha e se apresente aqui perante a mim e o Lúcio. Entre em comunicação comigo nesse momento. Opa, opa. Viu isso, Lúcio? Cara, foi impressionante o que aconteceu aqui. Entre em comunicação comigo nesse momento. Impressionante o que aconteceu aqui. O Lúcio se assustou um pouco, tá? Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu tô derretendo aqui, ó. Isso aqui é do meu braço, tá? Ó. Tá? Eu coloquei o braço aqui. Eu vou pôr de novo pra vocês verem, ó. Olha isso. Pra vocês verem como que eu tô derretendo, tá? Pelo sentimento que eu passo. Eu vou virar aqui, pessoal, pra vocês verem. Cara, eu levanto, eu bato aqui na mesa. Olha isso, ó. Pra vocês verem como que eu tô derretendo, tá? Eu vou me afastar aqui. O Lúcio vai permanecer. O Lúcio, você fica nessa posição, certo? Não se mexe, qualquer coisa você grita que eu vou pegar aqui. Você tem uma bíblia aí, não tem uma bíblia? Tem. Certo, eu vou estar pegando essa bíblia aí, ok? Ok. Vamos estar lá, tá, pessoal? Acender aqui, cara, eu faço questão de estar acendendo aqui, deixar essa câmera configurar, certo? O Lúcio está ali sentado, tá? Eu vou manter aqui porque vai se segurar uma... Vou fazer o seguinte, pessoal. Deixa eu tirar ela daqui, ok? Tem umas coisas dele aqui, mas é isso. É isso. Ô Lúcio, segura aqui pra mim, por favor. Isso, deixa eu apagar aqui a lanterna. Está aceso aí, certo? Me dê aqui, Lúcio. Me dê isso. Aí, isso. Eu peço, nesse momento, o que há aqui no local que vós interaja comigo nesse momento? Vamos saber o que tem aqui no local, Lúcio? A gente vai saber o que tem aqui no local. Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Olha isso.
Cara, impressionante. Impressionante. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, olha isso. Cara, impressionante, impressionante. Opa, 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 cara. Cara, e olha isso, pessoal. Foi impressionante aqui. Opa, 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 opa. Cara, olha o Lúcio lá, cara. Dá uma olhada no Lúcio lá. Ô, Lúcio. Cara, o que foi, Lúcio? Opa, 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 opa. Cara, o Lúcio saiu correndo aqui, pessoal. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, impressionante. Olha isso, pessoal. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Cara, impressionante. Cara, e olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara, ui. Cara, e olha isso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, e dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, e olha isso, pessoal, cara, impressionante, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, e olha isso, pessoal, cara, dá uma olhada nisso, olha isso. Cara, deixa essa câmera configurar aqui. Cara, olha isso, pessoal, cara, impressionante. Cara, e olha isso, pessoal, olha isso. Yeah.
Cara, olha isso, pessoal, na nossa frente, cara. Olha isso, cara, impressionante, impressionante. Opa, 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 opa. Cara, e olha isso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, olha isso. Cara, é impressionante. Opa, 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 opa. Cara, e olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, olha isso, cara, cê é louco. Opa, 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 opa. Ali também, pessoal, cara, o barulho tá imenso, cara, e lá dentro estralando, cara, impressionante. Olha isso, cara, isso me arrepia, pessoal. Eu vou tá passando um tempo aqui com o Lúcio, tá? Tentar virar aqui pra mim, pessoal, vou tá passando um tempo aqui com o Lúcio. Isso não pode ficar assim. É isso, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Passado, profeta.
poder olhar por alguém que não te deu a mão. Doença piadas, a destruição, um inferno, a terra, um mundo vão. Vacinas piadas para remissão, palavras tolas sem explicação. A fome explica quantos muitos têm, aos pratos ralos sem objeção. Ensino de lá e traz um amanhã, dívidas que assim sem poder pagar.